pequenininho, o nome dele era Toy. E eles tinham muito medo de balão. Ele tinha muito medo de balão. E aí, o amiguinho dele levou o balão pra ele e ele ficou com muito medo. Aí o amigo dele falava assim pra ele, Toy, story. Toy, story. Anjo Luciano. Tinha uma princesa no castelo que tinha muitos compromissos. Ela foi convidada para uma festa, mas ela estava muito ocupada. Seu servo informou: se der, ela vai. Se der, ela vai.